está sendo esses primeiros dias de trabalho de 2 semanas que vocês vão ter? É, sendo muito proveitoso, né? O professor tem, o Giovanildo agora que ele tem o tempo para trabalhar, né? Ele fez 3 jogos com a gente, não conhece direito o elenco, né? Agora ele está vendo no dia a dia, né? Vendo características de cada jogador. E pode ter certeza que nesses 15 dias, 12, 15 dias que a gente vai ter aí de treino, vai ser muito proveitoso pra gente. É novidade, né? No meio da temporada vocês terem tanto tempo assim, né? Ah, é difícil, né? E quando a gente tem um tempo desse, a gente tem que aproveitar o máximo possível, descansar e trabalhar, porque a gente sabe que o ano é dureza. Como é que vocês estão projetando esses 2 jogos contra o Uniclinic? O Uniclinic mostrou que é um time que pode dar trabalho pra vocês, né? É, o Uniclinic é uma equipe, né, que eu conheço o professor que está lá, trabalhou aqui na base, né? E a equipe deles é uma equipe que se defende bem, né? Procura sair no contra-ataque. E a gente fez uma péssima partida no primeiro tempo contra eles. Acho que isso ajudou bastante que eles conseguissem os 2-0 no primeiro tempo, né? Não foi nenhuma jogada trabalhada deles, foi mais erro nosso, erro individual nosso que aconteceu, que eles fizeram 2 gols. No segundo tempo a gente voltou um pouco melhor, né? Pelo fato de a gente estar um pouco também com a equipe mista, algum jogador que estava até estreando como o Rafael Carioca também. Mas a gente sabe de tudo já da equipe deles, uma equipe forte. A gente vai fazer de tudo para nesses 2 jogos conseguir o resultado positivo. Em relação à questão de Copa da Primeira Liga, há uma possibilidade de a senhora passar para a segunda fase com um empate do América com o Grêmio. Vocês pensam nisso ou esqueceram isso, Cametá? Não, a gente pensa sim. Claro que a gente queria ter vencido o jogo lá contra o Grêmio, tivemos oportunidade, né? Fizemos um bom primeiro tempo, no segundo a gente deixou cair bastante, né? A gente tem que torcer, eu acho que é para o empate entre os dois para a gente poder entrar. Mas a nossa prioridade, todo mundo já sempre falamos aqui, deixamos bem claro que a nossa prioridade mesmo é o estadual. A gente tem que focar bastante no estadual, mas não esquecendo, claro, os outros jogos que tem pela frente. Falando só para falar que o Barcelona acabou de fazer o 3º gol, viu? Mentira, sério? Vai chegar, viu? Até 3-0, comecinho do segundo tempo. Falando em relação a estadual, você falou do jogo contra o Uniclinic, né? Naquele dia teve um aprendizado com a metade do que se deve, o que não se deve fazer? É verdade, a gente entrou aqui meio que menosprezando adversários, né? Pelo fato do Uniclinic, né, ser o 8º colocado na tabela, a gente vai enfrentar eles agora. A nossa equipe, como você próprio falou, serviu de aprendizado. A gente entrou muito desatento no primeiro tempo, errando muitos passes, né, dando a bola para o adversário, saindo no contra-ataque. E a gente vai fazer totalmente diferente no próximo jogo que a gente tiver contra eles. Você deu uma observada na forma para se classificar para a próxima fase? Né, você será ganhar de 10-0 e perder de 1, vai para os pênaltis. Você deu uma percebida nisso? É meio complicado. Primeira vez que eu jogo assim, se o professor falou, o presidente também falou, se a gente ganhar o jogo de 10-0 e perder o outro de 1-0, eu acho que vai para os pênaltis, né? Então, acho que a gente está focado nesses 2 jogos. Procurar vencer os 2 jogos, fazer bons 2 jogos, para que a gente possa trazer a torcida para o nosso lado também. A torcida está meio desconfiada com a gente, claro, com razão. E a gente vai procurar fazer o nosso melhor dentro de campo. Aquela postura do segundo tempo, comentar, é a postura de um time que vai brigar para ser campeão? A postura do segundo tempo? Com certeza. Nossa equipe é uma equipe de muita qualidade. A gente procura conversar bastante. A gente sabe quando o Ceará, os jogadores querem se impor dentro de campo, a nossa equipe consegue jogar muito bem, né? A gente tem que impor, tem que ditar o ritmo do jogo, acelerar na hora certa. E pode ter certeza que nesses dois jogos contra o Uniclinic, a gente vai fazer uma ótima partida. Eu tenho um pensamento assim, que vocês estão vivendo um momento de pressão. Desde 2015, né, depois da Copa do Nordeste, foi pressão, pressão e pressão. E esse momento, para mim, só acaba de uma forma, com um título. Você concorda? Concordo, mas acho que mesmo, né, a gente tem que jogar bem. A gente tem que mostrar para eles que a gente tem condições de brigar o ano todo. Eu acho que o título, independente da forma que a gente for ganhar, se a gente ganhar, né, a gente acho que não vai minimizar muita coisa, né? A torcida está muito desconfiada com a nossa equipe. Eu acho que para tirar essa desconfiança, a nossa equipe tem que jogar bem, ganhar e convencer, né? Não adianta a gente ganhar o título e não convencer a torcida vai ficar, né, meio paciente ainda. Acho que tem que ganhar e convencer a torcida que a gente tem condições de brigar por algo grande esse ano. Então você acha que essa pressão toda da torcida vem porque o time está jogando mal? É, a nossa equipe não vem fazendo boas partidas, né? A gente, se eu não me engano, são 3 jogos que a gente tem, 100 vitórias, eu acho, contra o Grêmio, Flamengo e agora contra o Uniclinic, né? E a torcida, a gente sabe que futebol é resultado, então a torcida sim está um pouco paciente com a gente não vem fazendo boas partidas, a gente é ciente disso, a gente sabe que precisa melhorar. Essa questão do trabalho com o Giovanildo, já tá dando para conhecer ele mesmo, o trabalho dele, o Cametá? Dá sim, é um cara muito inteligente, né? Um cara que cobra bastante,
E pode ter certeza que ele vai dar muitas alegrias à torcida do Ceará.